Fala pessoal, tudo bem? Chegou um trator pra gente aqui, o Solis 75, com barulho na transmissão. E nós estamos tentando identificar o que é aqui, ó. E aí, Lê, já identificou qual que é o barulho da transmissão aí? Rapaz, tá difícil, hein? Tá complicado. Nós já abriu esse trator no meio, já trocou esse piloto que tava empenado, fechamos o trator e ele tá com barulhinho, cara. Grava aí pra rapaziada aí, de repente alguém sabe de alguma coisa aí, dá uma dica pra nós aí, ó. Vamos aí. Olha a situação nossa. Brabo, hein? A gente abriu a transmissão, achamos o eixo piloto empenado, com 3 milímetros de empenamento. Ele trabalha dentro de um outro eixo piloto. Estava bem marcado, achamos que era isso, trocamos, montamos, e o desgramado continua fazendo barulho. Se souber de alguma coisa aí, dá uma alô pra nós aí, beleza? Galera, a gente vai desmontar essa transmissão de novo. Vou abrir ela toda agora. Vou arrancar engrenagem por engrenagem. E aí a gente vai pôr na bancada para a gente achar esse problema aí. Assim que a gente tiver uma solução, achar qual que é o gato que está lá dentro, que é gato, é bitoneira, é tudo que está aí dentro aí. Aí a gente vai fazer um outro vídeo mostrando qual que é o defeito do trator. Lembrando que isso aqui é um trator 2024, né, com 380 horas de uso. Chegou para o cliente, quase nem trabalhou e está com esse problema aí.